Bom dia, Maria. Está aqui a internet. Vamos esperar dar 10h30. Vamos vibrar o Om 3 vezes. Inspira. Namastê, bom dia a todos. Que Deus nos abençoe e nos proteja, que possamos ter uma boa prática, uma experiência de paz e de amor. Eu sou Vladimir Herz, idealizador da rede de confiabilidade, que oferece práticas de yoga, meditação diariamente, de domingo a domingo, 2 vezes ao dia. Entrevista com pessoas relevantes na rede de confiabilidade, onde a confiança é o tema principal. Práticas elaboradas de treinamento respiratório. Estudos, conversas, poesias. Engrandecimento pessoal. Vou ler aqui um trecho do livro do Satish Kumar, que nesse momento é quem envolve todos os meus. Esse é o livro Solo, Alma, Sociedade. Ele vai falar assim: já temos o suficiente. Se não sabemos reconhecer o que é suficiente, nada nos bastará, pois não há limites estabelecidos. Mas no instante em que percebemos que é preciso ter limites, saberemos que já temos o suficiente. Precisamos partilhar o que temos de forma mais equitativa. Não precisamos gastar todo o nosso tempo com questões econômicas. Podemos e devemos dedicar nosso tempo à construção da paz no mundo, da paz interior e da paz ecológica. Esse tema é um tema muito importante. Esse sentimento de suficiência. Nós temos uma tendência, por alguma razão, nos foi colocado que tudo tem que ser grande, mega, super-homem, como fala aqui o Desmond Tutu, o arcebispo, Mulher Maravilha, super-homem, casas grandes, carro grande, tudo, tudo, tudo. E no fundo, nada é suficiente. Então, esse exercício de ter um teto, como ele coloca, é preciso ter limites. Saberemos que já temos o suficiente. É preciso botar limites, é preciso cultivar, aprender mesmo esse sentimento de suficiência. Sabe, nós sempre acabamos uma postura, pô, eu podia ficar um pouquinho mais, a postura tá boa, eu podia ficar um pouquinho mais. Quando eu jogo isso na mente, eu já me transportei para um lugar de insatisfação, um lugar de que não foi suficiente. Nós precisamos desenvolver. Isso é treino, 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 o aprendizado da mente. Desenvolver um sentimento de plenitude e suficiência naquilo que está acontecendo naquele momento.
pode ser que nunca mais você viva um momento daquele. Esse momento pode ser que nunca mais ele se repita. Pode ser não, com certeza ele não se repete. Mas pode ser que a vida não te dê oportunidade de voltar a viver uma situação como essa. Então, o asana, o momento que você está construindo o asana, essa construção já é plena. Até que ele chega no seu ponto máximo, ali é pleno. E ele desmancha. Enquanto você desmancha, você vive o pleno, ele acaba. Você desfruta do pleno. Então, a cada instante é um instante para a plenitude, para a suficiência, para o bastante. A soma desses diversos pontos de suficiência e de bastante é o suficiente, é a plenitude. Agora, toda vez que eu acabo, eu falo, poxa, deveria ter estendido um pouco mais. Puxa, perdi aquilo tudo. Porque é assim, é um espreguiçar que ele acontece e nós nos seguramos. Isso acontece com tudo na vida. A vida é assim. Então que eu possa... Professor Hermógenes, no filme, Hermógenes, professor e poeta do yoga, tem uma hora que ele fala, se você não é feliz na pobreza, não vai ser no momento da riqueza. É, mesmo na pobreza é para reconhecer a suficiência, o bastante e transitar nisso. Vamos pensar sobre isso. E no mundo, não precisamos comprar coisas novas, guardar e ter. Não precisamos. Precisamos circular, porque já temos o suficiente. Já extraímos do planeta mais do que o suficiente, muito mais do que deveríamos. Para construir um conforto, para construir a posse das coisas. Vamos agora aprender a circular, botar para circular. Emprestar, doar, pedir emprestado. Ah, não é feio pedir emprestado, não. Pedir emprestado. Só vai precisar temporariamente circular. E podemos dedicar nosso tempo, além da preocupação de ganhar dinheiro, podemos e devemos dedicar nosso tempo à construção da paz no mundo, da paz interior e da paz ecológica. Então vamos dar início à nossa prática. Acomode-se na sua postura meditativa, deixe o mundo lá fora. Desfrute desse momento. O mantra da paz, que sejamos guiados para a vida, para a verdade, para a esperança. Que sejamos guiados para a confiança, para o amor, para a paz. Que a paz preencha nosso coração, nosso mundo, nosso universo. Paz, paz, paz. E vamos dar início ao mantra 1. Inspira.
Jaya. Desfrute. Assuma o asana. Com todos os seus aspectos fundamentais. A
a nível de estrutura física, psíquica e emocional. A postura é firme. Tem toda uma necessidade de sustentação e manutenção de uma coluna ereta. Sem esforço, apenas o tônus necessário de sustentação e manutenção. Você deve se colocar naquele lugar de conforto que não lhe traz incertezas, inseguranças. Que não lhe traz dores, incômodos. Só assim sua mente aquieta. Só assim você cria uma condição favorável para que a mente venha aquietar. Numa postura firme e confortável. E aí você recolhe os órgãos dos sentidos e naturalmente você adentra, passa a sentir a sensibilidade, se faz presente, você adentra Prashanti, a morada da paz que há em você. Nesse mesmo lugar, onde está o observador? Essa testemunha silenciosa, inabalável. Habitando Prashanti, você direciona a mente, retira a mente da atração pelos opostos. Da atração do mundo, dando um direcionamento. Nosso objeto meditativo de atenção plena é a respiração. Olhando lá da janela da morada da paz, você contempla o bailado da respiração, escutando a música. O som emitido no momento da inspiração. O som emitido no momento da expiração. E assim você fica totalmente imerso numa unidade, numa atenção plena, contemplando o fluxo da respiração. E assim, numa postura firme e confortável, habitando a morada da paz, contemplando o balado da vida, a vida bailando através da respiração. Todo o resto fica de lado. E permanecemos na plenitude. Na simplicidade da contemplação da respiração. E esse bailado se faz em nós.
Mas se a mente lhe retirar da morada da paz, se levar para qualquer outro lugar, às vezes muito distante, não se incomode. Apenas volte, gentilmente, abra a mão e volte. Mas se sua mente ainda estiver muito intensa e você nem mesmo encontrou ainda a porta de praxante, não se incomode. Tenha paciência. Aos poucos, todo esse movimento intenso da mente vai se dissolvendo. Mantenha a contemplação na respiração e deixe que a unidade, a atenção plena na respiração, lhe conduza para a morada da paz que há em ti. Mesmo que tenha muitas aflições e inquietações na mente, lide com carinho, com bondade, com autocompaixão e apenas e simplesmente delicadamente vá permanecendo, contemplando a sua respiração. A respiração é a estrada que te leva à morada da paz. Aos poucos, vá deixando de lado todo o resto, olhando com um pequeno distanciamento para seus pensamentos, sentimentos, e vá permanecendo, contemplando o bailado da respiração, o ar entrando, o ar saindo. Tenha isso como suficiente para aquietar a mente. Vamos unir as mãos no peito em prece, agradecer por nos ter sido concedido essa graça, desse momento de prática.
e que possamos agir no mundo a partir desse lugar que há em cada um de nós, onde há paz, amor, bondade, colaboração. Que todos os seres possam ser felizes, possam viver em paz e tenham saúde. E vamos encerrar com Om Shanti, pela paz em nossos corações, no nosso mundo e no nosso universo. Inspira. Shanti, shanti, shanti. Namastê. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Todos possam ter um bom dia. Sim, esse mantra da paz também me lembra a oração do São Francisco. Tem uma raiz bem positiva, né? De um lugar para o outro, né? Também me lembra. Vamos à leitura do livro, que está bem especial. Paramos aqui. Com a grande tristeza da perda, a pessoa pode viver uma vida ainda mais significativa. Continuamos, continua Dalai Lama. A tristeza e o pesar são, é claro, respostas humanas naturais à perda. Mas, se o seu foco permanecer na pessoa amada que você acabou de perder, é menos provável que a experiência o leve ao desespero. Acho que eu contei à noite, acho que não foi de manhã, e eu já devo ter contado isso, conto isso sempre, foi um impacto na minha vida com o professor Hermógenes, quando a Maria faleceu, a Maria, que era esposa do professor Hermógenes. O primeiro encontro que eu tive com ele depois não tinha muita intimidade, mas já tinha uma intimidade. Eu falei, professor, o que será do senhor agora com a perda da Maria? Ele me olhou sério e falou, perda? Não, não é esse o sentimento que eu tenho. O sentimento que eu tenho é o sentimento de gratidão por Deus ter me concedido a graça de ter convivido com essa pessoa que eu tanto amo, por todos esses anos. Tenho um sentimento de devolução a Deus, ela retornou à casa do Pai. Então não tem nenhuma perda. É minha amada que sempre estará comigo. Sempre amarei para todo sempre. É isso. É ressignificar. Em comparação, se o seu foco durante o luto permanecer mais centrado em você mesmo, o que vou fazer agora? Como posso lidar com isso? Existirá um perigo maior de seguir pelo caminho do desespero e da depressão. Vou reler que isso é muito importante. Todos nós estamos passando por perdas. A humanidade está num sofrimento e a perda está na nossa casa. A tristeza e o pesar são, é claro, respostas humanas naturais à perda. Mas, se o seu foco permanecer na pessoa amada que você acabou de perder, é menos provável que a experiência o leve ao desespero. Em comparação, se o seu foco durante o luto permanecer mais centrado em você mesmo, o que vou fazer agora? Como posso lidar com isso? Existirá um perigo maior de seguir pelo caminho do desespero e da depressão. Então, novamente, muita coisa depende de como respondemos à nossa experiência mediante a perda e a tristeza.
O Dalai Lama mencionou a famosa história budista sobre a mulher que perdeu o filho e estava inconsolável no seu luto, carregando o filho morto pela terra, implorando que alguém ajudasse a curá-lo. Quando chegou ao Buda, implorou que ele a ajudasse. Ele disse para ela que poderia ajudá-la se ela colhesse sementes de mostarda para o remédio. Ela concordou ansiosamente, mas o Buda lhe explicou que as sementes de mostarda precisavam vir de uma casa que não tivesse sido tocada pela morte. Quando a mulher visitou cada casa em busca de sementes de mostarda que pudessem curar o seu filho, descobriu que não havia nenhuma casa que não tivesse passado pela perda de um pai, ou uma mãe, ou um cônjuge, ou um filho. Ao perceber que seu sofrimento não era único, conseguiu enterrar o próprio filho na floresta e se libertar do luto. Caramba, meu telefone aqui deu alta temperatura. No Facebook pode ser que caia. Meu amigo Gordon Weller, que é psicólogo, explica que o pesar e o luto são um lembrete da profundidade do nosso amor. Sem amor não há pesar. Quando sentimos o nosso pesar, por mais desconfortável e doloroso que possa ser, na verdade o sentimento é um lembrete da beleza daquele amor agora perdido. Nunca vou me esquecer do dia em que liguei para Gordon, quando eu estava viajando, e o vi dizer que estava saindo para jantar sozinho, depois da perda de um amigo querido, para que pudesse sentir o próprio pesar. Ele sabia que, no mundo frenético de nossa vida, é fácil demais apagar o passado e seguir para os próximos momentos. Demorar-se na saudade, na perda, no desejo de estar junto é uma forma de sentir a textura rica e bordada da vida, o tecido rasgado do nosso mundo que está infinitamente sendo rasgado e remendado. E aqui ficamos. É um outro olhar, né? Ele foi jantar para que pudesse ficar em silêncio, jantar sozinho para que pudesse ficar em silêncio. E pudesse guardar um pouquinho essa lembrança, essa vivência, pudesse viver essa tristeza. É outro olhar, né? É isso que possamos aprender a ressignificar todas as coisas na nossa vida. Namastê, um bom dia a todos. Fiquem bem, sejam felizes, cultivem contentamento, que possamos cultivar o contentamento. O sentimento de bastante, de suficiência. Sejam felizes. Tchau, até de noite. Namastê. Tchau, Regina, namastê.